Pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Trago para vocês hoje uma ótima opção boa de compra aqui na região de Biúna. Loteamento aberto, terreno 1.000 metros quadrados. Vamos então, pessoal, conhecer mais essa opção de compra aqui na região de Biúna. Terreno de 1.000 metros quadrados, menos de 1 km do asfalto. Rede de internet para ótima na frente do terreno já tem. Rede de energia também próximo ao terreno. Terreno pronto para construir. Estamos a mais ou menos a 14 km da rodovia Bugirunacau, a mais ou menos 25 km do centro da cidade de Biúna e mais ou menos 70 km da Grande São Paulo. A 1 km passa o transporte público próximo ao terreno. Estamos chegando aqui na frente da rua principal. Esses dois terrenos já foi vendido. O proprietário já está construído. Vou mostrar para vocês um pouquinho como que a terra bem vitamina para plantio também. Aqui o pessoal está fazendo aqui uma construçãozinha aqui de lindícola, né? Aqui do lado o cara está fazendo a casa também. Aqui o proprietário comprou aqui, já plantou umas florzinhas na entrada do terreno aqui, fez umas florzinhas também aqui, ó, rosa, né? Tem uma plantaçãozinha de milho também aqui nesse terreno. Terra muito boa, pessoal. E o terreno ali em cima, a terra é a mesma qualidade da terra. Aqui ele botou uma abobrinha também aqui embaixo, na parte de baixo. Quem quer um terreno para construir, 65 mil o valor do terreno. O proprietário estuda a possibilidade de pegar algum veículo como parte de pagamento. Documentação é contrato compra e venda, por origem. Vamos ver na parte do terreno, deixa a parte de cima aqui, ó, onde está esse, feito esse patrão que a marca foi feito. Pega fora até chegar no alambrado, não está aquela piscina lá. Terreno, dá para construir uma chacrinha bem legal, fazer uma piscina, negócio de plantar, tem um espaço para plantar também. Tem umas árvores na frente aqui que faz bem legal também, tem a araucária na parte de lá, e na frente tem esses coqueirinhos. Então, pessoal, aqui tem a visão aqui de baixo, ó, a parte de baixo do loteamento. Visual bem legal, a casa está no lugar mais alto aqui, como o pessoal foi construir a casa. Tem essa visão na parte de baixo lá, ó. Lugar bem legal, pessoal, esse terreno aqui. Piscina legal também. Apenas 65 mil esse terreno, hein? Vai sair rápido também. Se quem quiser interessar no consumo do terreno, entre em contato com a gente aí. Loteamento com bastante chácaras formadas também. Um loteamento tranquilo, pessoal. Próximo também à pista. Fica localizado no bairro do Verava. Tem bastante árvore nativa que envolve esse loteamento também. Aqui a alimentação tem que ser ou poço caipira ou poço artesiano. Aqui não atende a água da Sabesp ainda. Por falar da rede de fibra ótica, tem algumas operadoras aqui também. Terreno ali em cima. Terreno bem localizado, pessoal. Quem procura um terreno para construir uma chacrinha aí do zero, mas uma opção boa para vocês aí, pessoal. Vamos ver agora a frente do terreno. O proprietário passou uma máquina recente aqui.
Só falta dar uma niveladinha melhorzinha para começar a construir. Então, fazer uma casa aqui na frente ou na parte do fundo também. Deixando essa parte da frente como um jardim, fazer um pomarzinho bem legal também. Vizinha de baixo não fez o muro, o outro já vai cercar também. Tem só esse terreno disponível agora nesse local, pessoal. Um coqueirinho aqui também no meio do terreno. Tem uns pezinhos aqui, ó. Taioba, né? Bastante vitamina T aqui para plantio, é bem legal, pessoal. Se gostou do terreno, entre em contato com a gente e a gente só visita para conhecer esse terreno. Terra muito boa, pessoal, para quem quer algo para plantar uma coisinha, fazer rocinha, um pomarzinho com bastante nutriente. Aqui essa terra é bem legal, essa terra aqui para plantio, essa região aqui. Então, na rua principal ali, já era embaixo ali, de menos de 50 metros do é a rua. Estrada principal. Aqui tem uma linha demarcando onde termina o terreno. Pega daqui para baixo. Estão chegando em sentido ao final do terreno lá na frente. 1.000 metros quadrados. Chegar aqui para o ponto final aqui do terreno, encostado com essa chácara da piscina aqui. É isso aí, pessoal. O vídeo já está chegando ao final. Qualquer mais detalhe, dúvida que ficou durante o vídeo, a gente terá à disposição pelo nosso WhatsApp, nosso telefone, que fica no final do vídeo também. E pela nossa página Oita Gomes também. Valeu, pessoal. Obrigadão. Ótima semana. Deus abençoe vocês. Tchau, tchau.